Chegando para mais um vídeo de faxina pesada por aqui. Já deu um 360 por cá, né? Você já viu a situação que está aqui, né, gente? 2 dias sem limpar e esse é o resultado. Mas hoje a faxina vai ser daquele jeito, sabe, gente? Daquele jeito mesmo. Aqui estou eu, né, tentando tirar aqui o gelo da geladeira, que eu desliguei ela ontem para lavar ela hoje, né? Porém, eu deixei ela aberta, porque tinha muito gelo, gente. Porque já descongelou aí bastante, né? Ainda tem esse monte aí. E deixei a porta aberta e foram lá e fecharam. Então, estava lá tentando tirar. E já pulei aqui para a sala. Já vim pegar uns pratos que tava aqui, né, na mesa. E já vou para aí, gente. Já vou aqui, já vou começar a lavar aqui esses pratos, porque a pia tá cheia, né? Tá cheia de prato. Tem prato tudo que é canto, gente. É em cima da pia, é no armário, é no fogão. Então eu vou espalhar prato por tudo que é lá daqui, pra eles ocupar um espaço aqui nessa pia pra mim estar lavando, né? Pra depois, gente, eu ir lavar lá, né, as coisas da geladeira. Porque não tem como lavar, né? Eu tava pensando em lavar primeiro ela, mas não tem como lavar as coisas de dentro dela, como a bacia, esse negócio que eu coloco na porta, né? Então, tinha mesmo que, então, dar um jeito já aqui nessa pia, levar esses pratos, né? E tô aí, gente, tô aqui na luta. Agora eu que lute, né? Foi 2 dias, gente, sem eu fazer nada aqui. Passei esse sábado e domingo, sabe? Só fazendo o básico. O básico que eu falo pra vocês é o alimento, sabe? E é desse jeito. Porque tem dia que a gente não tá, tipo, 100%, né, gente? Então, esses dias, pra mim, foi desse jeito. Aí hoje eu tô aqui na luta. Mas é desse jeito, né? Então, simbora faxinar, limpar essa casa, né? E organizar essa bagunça, colocar tudo no lugar. Porque aqui a desordem está total. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it.
not easy. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
gente, acabei de faxinar aqui a sala, ó. Tem até esse produto aqui junto com o paninho que eu estava usando, né? Mas eu vou trazer aqui pra cozinha porque eu já vou pra lá. Ó, limpei todo o piso. A mesa, gente, eu coloquei ela assim. Depois eu vou pra ali, pro outro lado, perto da porta, pra mostrar pra vocês mais direitinho. Ó, limpei todo o piso. Também tirei toda a poeira, que esse rack tava sujo, tava podre, sabe? De poeira. Gente, eu tô ofegante porque eu terminei agora mesmo, tá? Que aqui é terminando uma coisa e já partindo pra outra, porque se não for assim, eu não dou conta. E também passei um paninho aí na televisão, naquelas prateleiras ali, né? Tá tudo assim, ó. Ó, o pisinho tá bem limpinho. Ó, a mesa eu botei assim, gente. Quis mudar um pouquinho, né? Então tá assim. Desculpa aí o barulho de fundo, tá? Que o vizinho tá trabalhando ali na casa dele. Mas tá assim, ó, tudo organizadinho. Ó. Agora eu vou aqui pra cozinha, porque o negócio aqui tá fácil não. Olha só. Aqui só tirei os pratos, mas já tem um monte de bagulhada pra mim dar um jeito. Ali também só lavei os pratos, mas falta a geladeira ali, tá tudo assim. Pra cozinha agora. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
Bom, gente, a geladeira já está limpinha, né? Agora eu vou organizar aqui as misturas, as carnes, né? E colocar lá. Tudinho, eu gosto de colocar nessas vasilhinhas, sabe, gente? É carne no canto, peixe, bisteca, assim, as misturas que for comprando, eu gosto de estar colocando lá separado, entendeu? Então, eu vou estar fazendo isso agora, para estar organizando lá dentro da geladeira.
Temos uma cozinha limpinha, gente, organizada. Olha só que beleza. Tudo limpinho. Os pratos já até enxuguei e já guardei, gente. Só tá aqui a bacia mesmo. E tá assim, ó, tudo limpinho. Olha só que belezura, né? Fogão também tá limpinho. Limpei aí, né? Que além de ter gordura, tinha até sopa. Que ontem eu fiz sopa aqui, as pessoas deram sopa até a parede, sabe? Então teve que limpar tudo e tá tudo assim limpinho. Ó. O armário também tá tudo ok. Coloquei os mantimentos ali. Que tá assim, ó. Tudinho limpinho. Tudinho organizado, cozinha cheirando, né? Casa cheirando, tudo assim, gente. Também a geladeira está limpinha, ela veio lá por trás dela, por baixo, e tá assim, ó só, mostrando aqui pra vocês, né? Olha só como tá. Tudo limpinho, gente. Nossa, dá trabalho, né? Mas vale a pena, viu? Depois que vê tudinho assim, vale a pena. É o esforço, o trabalho. E agora, simbora. Vamos aqui pro banheiro. Nossa, gente, eu tô me enrolando toda aqui. Vamos aqui pro banheiro, né? Limpar ele aqui também. Porque o bichinho tá precisando, sabe? Então, simbora aqui deixar o banheiro cheiroso também, né, gente? Banheiro também está cheirando, gente. Olha só que bênção, né? Que bênção, que coisa boa é ver nosso lar limpinho, nosso lar cheirando. Nossa, muito, muito bom mesmo, né, gente? Tá assim aqui por aqui. Ó, gente, aqui tem... O marido acabou de chegar, né? Hoje é segunda, gente. Então, a faxina que eu fiz hoje aqui foi a segunda-feira. Já estamos aqui no finalzinho da tarde, né? Então, ele desceu lá embaixo no comércio, que hoje é dia de feira livre. Eu fui comprar macaxeira, que é mais barato, sabe? Do que no mercado. Ou até mesmo aqui em cima, que nós moramos na parte alta. Aí, ó, ele comprou macaxeira. Comprou aqui melancia. E comprou aqui banana, gente. Aí eu vou tá guardando, né? E vou pôr lá na macaxeira, vou pôr de cascar pra colocar no fogo. E aqui, gente, já cortei a carne, né? Pra colocar aqui no fogo, ó, só pra isso. E aqui já tá aqui no ponto de cozinhar, gente. E também eu já descasquei, né, a macaxeira já está até fervendo, ó só. Aí já estão aqui no fogo, né?
Gente, já cozinhou aqui a macaxeira. Se você estiver ouvindo aí um barulhinho, é os cachorros latindo lá fora, tá, gente? Então, ignora os barulhos de fundo, que são os vizinhos, são os cachorros e tudo mais. Então, a macaxeira já cozinhou, a carne também já cozinhou, gente. Então, já estamos aqui com a jantinha pronta também, graças a Deus, né? Agradecer a Deus pelo nosso alimento do pão de cada dia. E também fiz até um pirãozinho, gente, que aqui já está de noite, né? Então já fiz até um pirãozinho também para mim. Bom, gente, hoje já é um outro dia, onde não terminei o vídeo com vocês, né? E vou editar ele para subir, para deixar lá no canal. E não tinha terminado aqui, gente. Aí hoje agora vim terminar com vocês, tá bom? Fiz aí muita coisa, né? Faxina aqui, ontem foi pesada, né? Completa, limpei tudo. Gente, confesso pra vocês, depois que eu terminei, nossa, não tive ânimo mais pra nada. Me deitei e acabei cochilando, sabe? Dormindo um pouquinho, porque eu fiquei muito cansada. Sempre fico, gente, porque não é fácil, né? Limpar uma casa todinha. Mas, graças a Deus, assim, não é fácil, mas, assim, eu consigo, né? E pra mim é uma bênção, gente, todos os dias, sabe? Poder acordar, poder fazer as minhas coisinhas, mesmo assim, eu fazendo tudo à mão, porque eu lavo roupa à mão, né? Eu lavo os pratos na mão, não tenho máquina nem de roupa, nem de lavar roupa, nem de lavar prato, nem de nada. E ajuda demais, né? Então eu tenho que fazer tudo isso manual, então eu me canso demais, né? Mas assim, pra mim é gratificante porque assim, eu posso fazer, né, gente? E cuidar da minha casinha, cuidar dos meus filhos, mas é desse jeito. Agradeço muito a Deus por poder fazer e tudo mais, gente. Então, gravei pra vocês, não gravei pra vocês, né, fazendo a janta, mas já mostrei a jantinha feita, que ontem eu fiz macaxeira, fiz também carne de boi, que a gente chama carne de gado, gente. E é desse jeito. Mas muito obrigada a todos que ficaram até aqui comigo. Jesus que abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se tu é novo ou nova aqui e ainda não for inscrito, te convido a se inscrever e fazer parte aqui da nossa família, tá bom? Vamos amar-te até aqui. Tchau, tchau.